E em Cajueiro, o carnaval foi uma animação só. O prefeito Palmeirinho Neto preparou uma grande programação. Vamos ver os melhores momentos dessa festa. A cidade de Cajueiro, que é muito bem administrada pelo prefeito Palmeirinho Neto, também realizou um belo carnaval. A abertura do evento ficou por conta dos blocos Todos pela Educação e da Melhor Idade, que reuniu centenas de foliões, saindo pelas principais ruas da cidade com muita alegria e frevo no pé. Nós estamos aqui no Carnaval Todos pela Educação, que é um compromisso do governo Palmeirinho e o compromisso do secretário da Educação, Jorge Cavalcante, de fazer com que a população atente pela educação. E o governo Palmeirinho e Jorge Cavalcante, como secretário, a gente tem trabalhado pela educação do Cajueiro. E esse ano, mais uma vez, estamos trazendo o bloco Todos pela Educação, que é um prazer nosso como secretário e para o povo de Cajueiro, que tem um compromisso com a educação. O governo do prefeito Palmeirinho é um governo participativo e nas festividades não é diferente. Todas as secretarias estão unidas, estão juntas para fazer um bom carnaval. Hoje nós vamos sair na rua com mais de 1.000 pessoas, entre funcionários da Secretaria de Educação e o Grupo da Melhor Idade. Já tivemos ontem e antes de ontem os blocos da Secretaria de Saúde e estamos preparando um grande evento, uma grande festa na comemoração do Carnaval 2012 aqui do município de Cajueiro. Cajueiro, mais uma vez, está em festa, né? O carnaval é uma festa popular, é uma tradição já a nível de Brasil, e que nós assim, temos assim, a honradez de estar como prefeito dessa maravilhosa cidade, a cidade de Cajueiro, e o povo realmente em festa esse ano, com mais animação, as bandas realmente estão atendendo o anseio da população, e que o carnaval de paz, o carnaval de harmonia, o carnaval, na verdade, dos foliões. À noite na cidade de Cajueiro, os foliões começavam a festa logo cedo, começando a se esquentar ainda em suas residências, como foi o caso dessa família, que animados fizeram um bloco de parentes e amigos. Simplesmente um grupo de família que se reuniu e sentiu a necessidade de fazer uma festa mais familiar. Então está aí esse bloco que é surgido de uma família que gosta muito de festejar, a família unida de Cajueiro, que gosta de fazer a festa, e aí nós estamos aí no terceiro ano já fazendo essa festa em Cajueiro. Muito animado! Na praça central do município, a festa continuou ao som de Embarca Samba, que animou o público e lotou o centro da cidade. Os comerciantes aproveitaram o momento mesmo, foi para faturar uma graninha extra. Já teve gente que queria apenas se divertir. O carnaval de Cajueiro está muito bom para mim, porque Cajueiro é uma cidade muito destacada, que passa em todos os jornais de São Paulo, Rio de Janeiro. Viçosa viveu um dos melhores carnavais dos últimos anos. Vamos ver os melhores momentos dessa festa. Durante o carnaval, o Brasil se torna um lugar de festas por quase todos os lugares. E Viçosa não ficou de fora dessa rota festiva. Nos 4 dias de folia, a cidade ficou pequena para a quantidade de pessoas que esteve no município. Turistas vieram dançar ao som de mais de 13 bandas com um dos melhores carnavais de Alagoas. Nas manhãs e tardes do carnaval, a animação ficou por conta de mais de 20 blocos de ruas, a exemplo do tradicional Agroalco, que trouxe a banda Seaway, que arrastou e animou milhares de foliões, deixando as ruas de Viçosa pequenas para tanta gente. Carro parado, corrida embaçada, cuidado, cuidado, mandando sassado. Carro parado, carro balançando, descendo e subindo e tem gente gritando. Olha aqui, carro parado, corrida embaçada, cuidado, cuidado, mandando sassado. Carro parado, carro balançando, descendo e subindo e tem gente gritando. Vambora! Que é isso? A gente quer deixar claro que o prefeito dá o apoio total da Prefeitura Municipal. E esse ano ele quis... Não só quis, mas como mostrou que apoiou a segurança. Quem chegava para brincar nos blocos só saía às 3 da madrugada,
após dançar muito no ritmo de várias bandas, dentre elas a banda Esquadrão de Baile, que com muito axé animou os viçosenses. Quem também esteve presente foi a banda de frevo Avalon, que fez muito sucesso no município. O vice-prefeito Vô destacou o excelente trabalho realizado pelo prefeito Flauber Filho, que preparou um dos melhores carnaval de Alagoas. Que a Viçosa é tida não somente como a cidade da cultura, uma cidade do folclore, mas é sobretudo uma cidade que produz uma harmonia numa região do Vale do Paraíba e Zona da Mata do estado de Alagoas. Viçosa hoje está acomodando pessoas de Maceió, de toda Alagoas, que sabe que aqui é uma cidade calma e que inspira alegria e satisfação para quem aqui vem. Em torno de 4 bandas por noite, sem nenhuma violência, uma turma super unida, com policiamento ostensivo excelente da Prefeitura Municipal de Viçosa, 15 mil, entre 15 a 20 mil pessoas por noite, graças a Deus, tudo tranquilo, tudo na paz. Na cidade da Zona da Mata Alagoana, o que não faltou foi gente animada. Era tanta alegria que contagiava até mesmo quem estava trabalhando. Tinha gente fantasiada, noiva procurando noivo, baianas e gente que mesmo no bloco Balança Neném não perdeu um minuto da festa. É o melhor carnaval de Alagoas. 16 anos aqui nesse mesmo trevo, nesse mesmo trecho, com todas as bandas que estão tocando, todos os dias de carnaval a gente se encontra aqui na avenida. E quem acha que o carnaval é a festa dos solteiros, se engana. Foi o que nos mostrou esse casal apaixonado. Beijar na boca muito em Viçosa é demais, é o melhor carnaval de Alagoas. O prefeito Flauber Filho esteve presente nos 4 dias de festa, brincando junto com seu povo. Carnaval 2012, ele se notabiliza e pega a fama do melhor carnaval do Vale do Paraíba e um dos melhores de Alagoas. É aí recheada de atrações, são mais de 17 bandas, nenhuma repetidas. É, segurança, monitoramento, toda a estrutura necessária de decoração, tudo foi pensado e está aí esse grande carnaval do viçosense e dos visitantes de toda essa região. O Circuito Alagoas de hoje fica por aqui. E se você quer rever os nossos programas, basta acessar ao site www.circuitoalagoas.com.br. A todos, um bom final de semana e até lá! Carro parado, corrida passada. Cuidado, cuidado, é mandando só sabe. Carro parado, carro balançando. Descendo e subindo e tem gente gritando. Olha aqui, carro parado, corrida passada. Cuidado, cuidado, é mandando só sabe. Carro parado, carro balançando. Descendo e subindo e tem gente gritando. Vambora! Programa Circuito Alagoas, um oferecimento Simpor Brasil, a marca do cimento forte. Produtos Coringa, dá gosto viver assim. Dismoto, a sua revendedora Honda em Arapiraca. Hotel Sol Nascente, conforto e segurança em Arapiraca. E Grand Oca Maragogi, diferente por natureza.